ali, se ela não bateu o canhoto. Eu posso botar a mão. Aí, ó. Só isso. Não, eles têm que ir pros bastidores, né? Tá. E aí, já eu passei. Quadradinho com ele, Vitória. Vem aqui na casa. Isso aí. Achei fenomenal, assim, tá podendo vivenciar novos momentos, assim, com outras pessoas, outras personalidades, assim, do esporte, que, como a gente ficou sabendo, ele teve uma reunião agora que ela pôde se apresentar melhor pra nós, falando top, ela tá atualmente top 1 do mundo. Pô, gratificante, assim, você conhecer, saber a história da pessoa. E teve até um momento ali que a gente pôde jogar ali um tênis ali, eu nunca tinha jogado, nem brincado, assim, até falei pra ela que eu ganhei interclasse, a gente começou a brincar, mas foi massa. Achei incrível estar aqui presente no complexo do futebol, achei imenso, muito legal. Amei o trabalho, amei as pessoas também que faz parte. É, eu falo que a gente tem uma família, né? Que o esporte traz a gente como uma família. É, e eu senti mesmo que aqui é todo mundo uma família, é uma estrutura incrível. Os atletas, é o que eu falei, é foco, a gente tem que gostar do processo, se a gente não gostando do processo não tem resultado. É em relação a abrir mão, que eu sei que é difícil ver todo mundo fazendo as coisas e você deixando de fazer porque você tem uma rotina, é não ligar, é porque você teve a opção de não querer, você quis, né, o que você escolheu, então é importante abrir mão porque lá na frente a gente vai ver o resultado. E é isso, foi um prazer imenso estar aqui hoje com vocês e espero revê-lo daqui a um tempo e poder ver vocês, né, voando como eu estou voando também e conquistando tudo que vocês falaram lá dentro que gostaria de conquistar. Foi um prazer imenso.